Saudações, amigos! Joia, tudo bem com vocês? Estamos hoje aqui com a nossa mini moto ProTorque TR 100F de 100 cilindradas e hoje nós vamos realizar a troca de óleo dela. O motorzinho já está quente, Lucas agora já vai desligar. Nós vamos precisar para isso um potinho de sorvete, que seja uma chave número 17, e muita atenção ao parafuso que você vai desapertar. Tá bom? Ela vai pegar, esse motor é igual ao da Bis, ele carrega, ele leva 800 ml de óleo de moto, tá? Nunca use óleo de carro no motor da sua moto. E 800 ml e nesse parafuso aqui da frente, tá? Então vamos lá. O motor tem que ser pré-aquecido para ele poder descer bem. Aqui debaixo da ProTorque você vai ter dois parafusos, esse daqui e aquele lá. E o que você vai trocar é esse daqui da frente, que tem essa espécie de proteção para uma pedra aqui, ó, para uma eventual proteger de um eventual batido de uma pedra. Porque esse daqui é o esticador da corrente de comando. Você nunca vai mexer nesse daqui do lado do pedal da embreagem, tá? Então você vai trocar o óleo nesse bujãozinho aqui ao lado do pedal de freio. Para isso nós vamos usar uma chave número 17, que o Lucas já vai utilizar lá. Vou encaixar para você aqui, Lucas. Sentido anti-horário, né? Vai lá, vai tocando ela lá, Lucas. Teve uma primeira vez que nós fomos trocar o óleo e aí nós abrimos o parafuso errado e quase que nós mandamos o nosso motor pro saco, porque ele aqui ele tem um esticador, uma mola que estica a corrente de comando. Ainda bem que a gente não mexeu nada na moto, só tirou e montou e aí deu tudo certo. Sempre tomando cuidado porque tá muito quente, sentido anti-horário, Lucas. Anti-horário. Não. Anti-horário. Tudo que abre é anti-horário, tudo que fecha é horário. E aí vamos rodar até o final, depois a gente, quando estiver quase saindo, a gente segura ele para não cair no pote. Esse pote é suficiente porque, como eu disse, vai pegar 800 ml. Vamos dar uma... Vamos lá. É o Lucas que tá fazendo a troca, hein? Só estou de assistente e cinegrafista. O ideal é você, como a ProTorque ela não tem nenhum tipo de marcação, o ideal é você trocar por tempo ou por voltas, né? Por treinos, né? Numa moto de trilha normal, os trilheiros eles costumam fazer a troca do óleo com 3 trilhas, 4 trilhas. Tem gente que faz com 5 trilhas. E sendo que em cada trilha tem roda aí 100 km. Tem assim. Gente que não troca nada e esses daí mandam embora o motor da sua moto muito rápida. O óleo, ele em comparação com as outras peças, ele é muito barato. E o fundamental é que você nunca descarte o óleo queimado no meio ambiente. Você coloca o óleo num recipiente e aí leva numa loja, num mecânico, quem trabalha com loja de óleo, para poder jogar, descartar no lugar certo, que provavelmente ele vai ser reaproveitado. Ele é novamente refinado lá. E aí faz... volta, tem suas propriedades devolvidas. Então vamos lá. Agora aqui no finalzinho, bota o óleo aqui. Cuidado para não queimar a mão. E aí vai cair agora aí. Bem quente. Bem quente. Vamos deixar encher o potão aí. Tinha que virar ela. Não, deixa ela assim por enquanto. O óleo quente ele desce rápido. Então escoado todo o nosso óleo. Agora nós vamos colocar a tampa. O Lucas vai fechar lá. E pegou depois, meu sapato. Depois vai colocar. Nós vamos usar o nosso funil. Agora vai lá. Bota a tampinha lá. Deixa é bom embaixo. Botar... Né? Não, pai, mas tem que tirar mais. Não. A gente escoou a beça aqui. Vamos lá, deixa eu colocar aqui. Agora sentido horário. É o cheiro lá. Vai lá.
Bora, Luca. E... Tá com pressa, meu filho? Tag life. Te dei fora por acaso? Luca, nós estamos gravando o vídeo. É, mas dá pra esperar? Tá com pressinha? Quer tá com pressa, vai pescar, ué. Agora o Lucas vai fechar até o final. Não, vai deixar aberto, pai. Aí bota em cima e cai embaixo. Valeu, hein? Uhum. Então é um amor, hein? Uhum, de nada. Não tem vergonha de falar isso, não? Não. Aí, trocando o óleo da sua moto, você mantém sempre o motor em excelente estado. E aí pode rodar seguro, fazendo essas manutenções básicas em casa. Vai aí mais um videozinho para o canal para te auxiliar nos seus serviços, para você se encorajar e fazê-los com segurança. Ai, já foi. Tá. Agora nós vamos... Agora que vem a parte mais fechado lá. Um último aperto. Não aperta muito, que é de alumínio. E agora nós vamos colocar nosso óleo. Nós vamos colocar 800 ml. Já deixei aqui no jeito, tá? Tem a marcação ali do 800. Óleo 20-50. Deixa eu botar. E aí vai colocando aos pouquinhos ali. Vai lá, Lucas. Esse daqui eu vou colocar no pote velho. Enquanto isso, o Lucas bota o novo no motor. Será que não vai tombar isso aqui não, hein? Não, vai devagar. Vai dar cagada. Vai devagar. Diferença do óleo novo pro óleo velho. Mas aí tá bem queimado. Esse aí já me acompanha muito. Saiu 800 ml certinho. Isso, então, a gente não descarta na natureza. A gente leva até um posto e descarta. Enquanto isso, o Lucas coloca aí. Tá acabando. Do outro lado melhor, né? É ele todo. Já tem 800 ml aí. Tá. Quase lá. Depois disso, só colocar a tampinha e tá pronto o nosso serviço. Então não se esqueça, o parafuso do óleo é o primeiro. Esse daqui mais da frente, nunca aquele de trás. O do lado do pedal do freio, nunca o parafuso do lado do pedal da embreagem, da marcha. Foi? Não. Então foi o óleo todo. Beleza, vamos te tirar aqui. Última pílula aqui. Tá bom. Agora bota a tampinha. Peraí, deixa eu ver uma coisinha. O Lucas vai ver, tá curioso pra ver as engrenagens lá dentro do motor. Não pode deixar nenhum tipo de sujeira entrar aí, tá? Sempre limpinho, varetazinha que nós já limpamos. Limpa ela, mas quando tá sujo. Quanto é? Aqui, ó. Usa a parte de dentro aqui, ó.
E pronto. Vai. Coloca lá, enrosca e tá pronto. Apertou. Agora nós vamos ligar a moto. Isso. Aqui, ó. Não precisa arrochar muito, não. Tá bom. É de plástico. Agora é só ligar e tá pronto. Liga a moto, deixa trabalhar. Peraí, deixa eu pausa e vou lavar minha mão. Os caprichos finais antes de ligar a máquina. Tirando o final, colocar um óleozinho na corrente. Ei, a corrente já tá com bastante óleo. Já? Então tá pronta pra rodar. Então é isso daí. Vamos lá. Liga ela lá, Lucas. Amanhã a gente vai andar? Vai. Liga ela lá pra finalizar. Isso aí. Lembrando então que esse daqui é o parafuso correto, que é mais perto do pedal do freio. E esse daqui você nunca vai mexer nele, tá? Isso aqui é serviço para mecânico. Você não mexe, senão você detona o seu motor. Bom, Lucas, dá um joinha pra galera aí. Um abraço para todo mundo. Mais um serviço realizado em equipe. Um abraço para todo mundo. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.